tempo voa nas asas de um avião. Sobrevoa os campos da destruição. É um mensageiro das almas dos que virão ao mundo depois de nós. Vem chegando o temporal. Nuvens negras do passado. Delirante flor do mal. Cometemos o pecado de não saber perdoar. Sempre olhando para o mesmo lado. Estátuas de sal. Hoje o tempo escorre nos dedos da nossa mão. Ele não devolve o tempo perdido em vão. É um mensageiro das almas dos que virão ao mundo. Mensagens com lápis de luz serão mensageiros divinos com suas espadas douradas.